waiting game. I got so nervous. The Prince of Peace came in that very moment. I found a violent sky. My life has found it. This in your life. I so found as long as I live, I love you. Turning through the will night. So beautiful, staring down the fire. And my eyes found to my very you. Last breath. Shine like stay the all sun, striding through look my so beautiful in a while. Prince of Peace met me there. What we have is timeless, my love. Say to the like world, the you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live my life. Oh? Hoje eles iam completar 86 anos de casados. E vovó ali, ó, vovó e vovô estão fazendo 38. E o dia que mamãe e papai vai casar, ó.
Boa noite a todos. Amados irmãos e irmãs, bem-vindo a essa noite tão especial, quando aqui na presença de Deus, diante do altar do Senhor, o casal presente aqui, os nubentes, ele, Dinarte Maia Filho, e ela, Senhora Renata Marques Vieira Maia, diante de Deus, vão assim selar a aliança entre o casal, um ao outro, que sejam suas promessas eternas, diante do altar, da comunidade presente, os pais, família, amigos, enfim, a cada um de vós aqui, serão testemunha das promessas e do amor eterno. Amém? Que os anjos realmente estejam presentes e a ação de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça de nosso Deus, Pai, Salvador, Jesus Cristo, a divindade, a comunhão, o Espírito Santo esteja presente nessa noite em cada um de vós. Caros nubentes, caros noivos, o amor de Deus Pai virá sobre vocês. Por isso eu pergunto perante a comunidade, a igreja presente, para que possam realmente aqui, diante da vossa assembleia, e possam confirmar. É de livre e espontânea vontade, Renata e Dinarte, que viestes aqui perante o altar e o sacerdote, e a igreja de Cristo, e assim prometer lealdade um ao outro, é perante a vossa igreja que assim estão, por livre e espontânea vontade, sim. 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 Vocês estão ouvindo? Muito bem. Então, Deus assim perpetua a vossa união conjugal. Dá-lhe, Senhor, a vossa graça, a vossa luz, que possa perpetuar as tuas palavras, chegue até os céus e possam ecoar na eternidade, e que Deus nosso Pai possa ouvir as tuas palavras, o teu sim, a tua seguridade, a tua livre e espontânea vontade. Casamento é uma união eterna. Casamos porque acreditamos no amor, e a bondade de Deus é que Deus nos dá chances de sermos amados e de amar. Essa é a grande bondade e misericórdia de Deus. Deus dá essa grande façanha, oportunidade para você. Casamento é união, casamento é parceria, é suportar um ao outro. Então o conselho do padre é bem prático para você entender e para os demais presentes. Sejam pacientes um com o outro, ande sempre de mãos dadas, continue andando de mãos dadas. Tenha sempre o prazer, senhora Dinarte. Viu, senhora Dinarte, sempre tem um prazer, alegria de dizer assim, aqui é meu esposo. Chegar assim, aqui é meu esposo, aqui é meu marido. Tem esse prazer, essa alegria. O mesmo é com você, Dinarte. Aqui é minha esposa, aqui é minha mulher. Tem alegria, prazer em apresentar onde chegar. Sejam sempre humildes um com o outro. E nunca, nunca tentem a experiência de tentar dormir fora do quarto, de dormir juntinho. Por mais que haja diferenças, mais inteligente e humilde vai ser que pedir desculpa. Diga sempre para ela que você a ama. Não se canse disso. Daqui a 10, 15, 20, 30, 50 anos, 40 anos à frente. Nunca deixe de dizer para ela que você a ama. E você diga sempre para ele, tá bom? É bom, isso alimenta a união conjugal. E quando se cansar ou esquecer, faz um bilhete, prega um ímã na geladeira, deixa debaixo da almofada e dormir, mas digam sempre isso, um para o outro, eu te amo. Tenham essa coragem de dizer isso. Alimenta o amor. O amor, ele costuma ecoar na eternidade. Eu, Dinarte Maia Filho, te recebo, Renata Marques Vieira Maia, por minha esposa, te prometo ser fiel, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, amando-te, respeitando-te todos os dias da minha vida. Sentir firmeza, uma salva de palmas para o noivo. Sentir segurança. Olhe nos olhos dele agora e repita comigo. Eu, Renata Marques Vieira Maia, te recebo por meu esposo, Dinarte Maia Filho, te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te, respeitando-te todos os dias da minha vida.
Que bonito. Uma salva de palmas para a noiva. Amor mesmo, né? Amor, viu? Recebe esta aliança. Recebe esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor. E da minha. E da minha. Fidelidade. Fidelidade. Beija a mão dele depois. Coloca a aliança. Colocar. Olha no céu, olha no céu. Filha. Recebe esta aliança. Recebe esta aliança. Em sinal do meu amor. Em sinal do meu amor e da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas para o casal. Podem aproximar-se do casal, por favor, e coroar. Senhor nosso Pai, nós o coroamos como um gesto de gratidão. Senhor, que assim se faça, eleita a vossa filha, que a vossa geração, assim como a de Abraão, possa perpetuar em vossa casa. Senhor nosso Pai, por vossa graça, por vossa luz, recebe a coroa santa, recebe, Senhor, a certeza, dá-lhe, Senhor, a vossa luz, e guardai com paternal bondade a vossa família, porque somente em vós, Senhor, põe toda a confiança. Defendei-a sempre com a vossa proteção divina. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos agora depositar o casal com a mão direita assim, olha. Prosperidade, saúde, vida longa, amor, paciência, humildade, fertilidade, vida longa e fé. Oremos. Senhor, que prometestes estar presente nos corações dos homens sinceros e retos, ajudai, Senhor, com a vossa graça a viver de tal modo que assim o casal possa merecer, Renata e Dinarte, possa merecer, Senhor, o galardão, o ouro e a prata, e assim seja concedido, mediante o vosso amor e a vossa graça, e possa assim ter uma realidade divina, e sempre por palavras e obras possa chegar à salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pega a coroa de volta. Isso. Que o Senhor esteja convosco. Senhor nosso Pai, os anjos cantam glória. Aqui está presente o vosso casal, Renata e Dinarte. E fazer com que o vosso amor possa se conduzir à eternidade. Assim perante a vossa igreja, a vossa assembleia, a família presente, os teus amigos, teus pais. Assim vos concede a igreja de Cristo, marido e mulher, até que a morte os separe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O padre vai contar de um até três, segura a mão dela, segura a mão dele. Vou contar de um até três e dá aquele beijo. Um, dois, três, já. Viva os noivos! Renata, nesse momento quero jurar meu amor e minha dedicação a você. Você que habita em meu pensamento desde minha juventude. Desde o tempo de colegial, mas que só depois de muitas idas e vindas é que a vida resolveu nos encontrar. É verdade, você sabe disso. Só você sabe disso. Já te conhecia, sem te conhecer, ó. Só você sabe disso. Por isso, Renata, sei que em algum lugar estava escrito que seríamos eu e você. Seríamos um só.
e hoje somos um só. E estamos ligados eternamente pelo fruto do nosso amor, nossa filhinha Maria Gabriela. Te amo para sempre e te amo mais que a mim mesmo. Quantas vezes já te falei isso? Não faço mais a menor ideia de quantas vezes. Fomos testados. Nosso amor foi por demais testado. Mas a resiliência, Renata, a resiliência foi sempre nossa companheira. Nos fez vencer todos os muros, todas as barreiras, e nosso amor nos fará sermos resilientes até o fim de nossas vidas. Você é o melhor de minha vida. Você é o meu equilíbrio e minha base. Você é a coisa mais linda que tenho na vida. E por você, Renata, eu sou capaz de dar a minha própria vida. Serei para você, Renata, seu companheiro, amigo, amante fiel, incentivador e eterno admirador. Até que a vida me falte. Tenha certeza disso. Te amo para sempre. Amo você mais do que a mim mesmo. Amor, finalmente chegou o grande dia. Confesso que foi difícil começar a escrever meus votos. Queria escrever algo especial, mas refleti e vi que não existe algo mais especial do que a nossa história. Já se foram 6 anos e meio juntos, e só Deus sabe o quanto lutamos para chegar até aqui. Nossa relação sempre foi muito intensa. Nos colocamos à prova de todo tipo de situação, e isso só serviu para fortalecer cada vez mais o nosso laço. Em meio a discussões, brigas e desentendimentos, pudemos perceber e extrair o que de mais bonito existe em nossa relação. Cumplicidade, companheirismo, admiração, lealdade, respeito. Enfim, o amor verdadeiro. Você me fez uma pessoa melhor. Amo seu sorriso, sua sinceridade diária. Amo seu jeito carinhoso que me trata e que trata aqueles que mais me importam. Amo suas qualidades e seus defeitos também, pois eles lhe fazem essa pessoa maravilhosa de personalidade forte que é. Eu amo você, Dinarte. Você é toda a razão, toda a esperança e todos os sonhos que eu tive na vida. Já formamos uma família linda. Eu, você e Gabizinha. Mas quero dizer, por meio desses votos, que faço claro a minha intenção de passar o resto da minha vida com você. Te amo. Amo nossa família. Amo nossa história. E quero continuar a escrevê-la até que a morte nos separe. Merece outro selinho. We ran so fast up the mountain as the sun fell low. We climbed so high, chase the lights in from the sunset glow. This time won't wait for us. It fades away so fast, and soon these days will pass. So make these moments last. We stood and looked out as the colors in the sky ran wild. In that moment, I felt like I was seeing through the eyes of a child. 'Cause time won't wait for us. It fades away so fast, and soon these days will pass. So may these moments last. Seek to reach the heights of the alpine. Seize the golden light when the sun shines.
realize time is a precious gift. So make these moments last. Cadê o grito? Que momento lindo! E o fruto desse amor nasceu Gabriela. Da família. Thank you.
mais justo do que esse buquê para a senhora. Hoje, né, fizemos questão do seu casamento, porque a senhora completa junto com o pai, eu queria que o pai também estivesse aqui. Os dois completam hoje, né, no dia 10 de outubro, 38 anos de casado. E também hoje, se meus avós maternos estivessem vivos, eles fariam 86 anos de casados. Ainda tivemos a grande oportunidade de celebrar os 70 anos de casado deles juntos, né? Foi uma grande festa. E em homenagem a eles, né, foi feita a foto deles aqui, porque eles tinham certeza que Maria Moreira e seu pequeno estão presentes aqui. E esse buquê, mãe, é nada mais do que para a senhora. A senhora guardar. Lembrança, eu sei que rosas não são eternas, mas a simbologia do momento e a foto deles é para sempre. E até a memória. Pega, vem onde corre, é um grande amor. Não tem conversa, nem cachaça que dê jeito. Amigo do peito que segura um chororô. Quando a saudade invade o coração da gente. Pega, vem onde corre, é um grande amor. Não tem conversa, nem cachaça que dê jeito. Amigo do peito que segura um chororô. Que segura um chororô. Que segura um chororô. Saudade já tem nome de mulher. Só pra fazer do homem o que quer. Saudade já tem nome de mulher. Só pra fazer do homem o que quer. Cada pode ser valente e chora. Tem medo de dinheiro e chora. Cê é forte que nessa tarde e chora. Só na lembrança de um beijo. Tô tempo quanto vem pra minha porra. Dançar com um bebezinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto vem pra mim é pouco. Pra dançar com um bebezinho numa sala. E todo tempo é muito pouco. Pra dançar com um bebezinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto vem pra mim é pouco. Pra dançar com um bebezinho. E quando o fogo tá tocando, tá gemendo. Vou dançando, vou dizendo meu sofrer por ela só. Ninguém nota que estou me convencendo. Nosso amor vai aumentando. Pra que coisa mais linda. Todo tempo quanto vem pra mim é pouco. Pra dançar com um bebezinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto vem pra mim é pouco. Pra dançar com um bebezinho. E todo tempo é muito pouco. Pra dançar com um bebezinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto vem pra mim é pouco. Pra dançar com um bebezinho. Só fico triste quando o dia amanhece. A
remédio se eu pudesse acabar a separação. Viver embalando a sangue, sugo nosso amor, pede mais fundo do que essa aqui no